gente, aqui é o Mestre Adura. Esse aqui é um dos meus trabalhos espirituais. Se você deseja fazer um trabalho poderoso com o mago Mestre Adura, é só me contratar aqui. Aqui na descrição do vídeo do YouTube, você clica e vai diretamente para a nossa central de atendimento. Forte abraço do Mestre Adura. Eita!